Salve aí, rapaziada, Botão de FM001. Esse ano é mais um vídeo pro canal. Rapaziada, esse vídeo aí a gente tá indo em Brasília pra andar com o pessoal massa lá. Paramos aqui em Paracatu pra tá colocando o que a caminhonete mais gosta, combustível, né? Tá aí o Omegazão. O Fresa lá vai botando. Se liga. E vamos se jogar, né? Adesivão da loja de FM. Vou mostrar pra vocês o chevetinho ali, ó. Que tá indo com nós. Chevette do nosso amigo Pedro de Pato de Minas, ó. Vai lá se jogar mais nós, ó. Pensa no chevetinho top. Carimbamos o chevette aí já. Moral fona do homem. Tá indo também a galerinha massa aí, ó. Tiagão, ó. Olha o Tio que nós aí, ó. Tedão Sergipano. Juninho da JS Pressões. Arthurzão, 203 da Cava. Tiaguinho. O Cindro. Sirim, o Ernesto, o Vinicinho, o Chuck Norris. E esse que nem é ninguém, não. É o pintador. É o Bota. Pinta, não? E o Deju, e o Deju. Bota não tá aqui agora. E bora se jogar, né? Chama. Bora aí, galerinha, chegamos no evento aqui em Brasília aqui. Começar a se jogar aí, ó. Nossa turmada aí, ó. Ele vai dar tenda aí. Vou filmar os carrão ali, pessoal, ver. Olha o nosso ômega do canal aí. Apresentando a loja do GFM lá, Renatinho Preparações. Carro do nosso amigo Passarinho. Pessoal, esse carro aqui vai ser rifado, tá? Depois, pessoal, acompanhando no meu Instagram aí, eu vou estar jogando lá pro Passarinho lá. Esse aqui é o carro do nosso amigo Big Joe. Esse aqui eu não conheço, bonitinho. O canal, meu velho, fazendo a propaganda aqui, ó. O carro do nosso amigo Ted, lá de Paz de Minas, e da turmada ali, ó. Ela vai se jogar. Aí, pessoal, o chevetinho que vai ser rifado, tá mostrando depois no Instagram lá, ó. Amigo Passarinho, organizador do evento aí, ó. Pensando no chevetinho top. Essa moto é de arrochar. Vermelho, né, meu velho? Pra combinar, ó. Malvado favorito, se joga, viu? Vagabundo. Tá no final? Tem mais de 100 cavalos. Então, se ele tiver, ele vai arrastar vocês dois nesse peso, entendeu? Não, porque só assiste, assiste! Só assiste! Só assiste! Se meu, joga! Bota, viado! Esses carros que o povo aqui de Pato gosta de passar de fino nos outros. Eles é muito doido, Botas. Bota, viado!
Os meninos se jogam sem medo. Agora o pai vai botar. Jogando o pivete de quebradinha. Jogou o pivete. Se eu soubesse que ia dessa carrada, tinha vindo meu carro, viado. Oxi, que é isso?
Bom ou não? Quer ver o que é seu pra me colocar ali? Deixa eu te falar. Ô, vagabundo! Ei, check nerd! Irmão, não. Olha o gordinho saliente. Não, não temos. Não temos, limpinho que amanhã lavou. Vai, falou! Vai, falou! Parada, viado. É mais novo que o pneu do botão. Certeza. Ô, maluco. Devia ter deixado ouvindo meu carro. Você devia ter deixado ouvindo meu carro. Fala com esse cara aqui. Olha a carrada de pneu que eu ia levar, só. Nós vamos ter que ficar pra trás, sabe? Nós vamos ter que ficar pra trás pra levar esse pneu. Certeza. Ô, Hugo, você falou que o carro ia vingar pra mim andar, não? Os caras não querem deixar eu andar. Olha pra você ver a fissura do carro. O cara falou assim, ó, eu deixo transar um mês, mas eu vou andar nesse carro. Aí, Hugo, tá carimbado ou não tá? Hugão lá de Londres, galerinha. É pra botar sem massagem. Aí sim, gordinho. Gordinho! Vamos ver mesmo. Você vai passar? Amigo! Olha o Big Joe! Pode não, gordinho, hoje. Paradinha, boca, larga de ser chato. Ele não tem freio. Que não tem, se arrumou, tem não. Ô, oh, bota, meu velho. Bota. Bota, pai. Será que gosta aí que vocês dizem? Que ei, gordinho, foi mais? Tem que estrupar. Tem que estrupar. Tchau, ó. Ó, tá na live ali, mano, ó. Bateu ruim. Live da live, live da live. Da onde que ela estaria, Fabi? Tem ar, né? Vai subir na rampa? Ó, pneu saiu da roda já. Ei, pivete. Ó, esse carro aqui é que nem o patinete. É negócio que seja na goela, viado. Tem que pisar lá dentro da bomba. Sem massagem, pai. Do lado que machuca. É pra gritar. Bota, pivete. Se jogue, pivete doido. Thank you.
bobo. Para que tá. Certeza. Se jogando, pivete. Olha. Agora ele se jogou, hein? Esse daí tá se jogando. Tá, massinha. Olha lá. Todo empenado. Agora foi. Agora foi? Olha lá o Júnior descendo. Olha, se tiver meio esquisita a gravação, é porque eu esqueci de gravar e ficou olhando. Oh, man.